A chuva começa de leve na vitrine da livraria. Pequenas gotas escorregam pelo vidro embaçado e somem lá embaixo, onde a calçada de paralelepípedo já brilha molhada. Você está aqui dentro. O sinal na porta diz fechado, mas a luz âmbar do balcão ainda queima, e isso é tudo que importa. O cheiro chega primeiro: papel envelhecido, um pouco de couro, um pouco de poeira fina que não incomoda ninguém. É um cheiro que pesa devagar, como cobertor no inverno. As estantes sobem até o teto, escuras, cheias de lombadas que ninguém lê esta noite. A madeira rende bem baixinho quando você dá um passo para dentro. A chuva bate um pouco mais forte por um momento lá do lado de fora. Depois afrouxa. Você encosta as costas na primeira estante e sente o peso do dia escorrer pelos ombros, pelos braços, pelos pulsos, e sumir no assoalho de tábua corrida. Aqui está bem. O telhado cuida da chuva. Você não precisa de mais nada esta noite. Pode deixar os ombros descerem um pouco mais. A primeira estante guarda livros de viagem. As lombadas são de cores desbotadas, ocre e verde musgo, um bordô que o tempo tornou quase marrom. Você passa o dedo por elas devagar, sem pressa de escolher nenhum. As letras gravadas no couro são douradas e algumas já se apagaram pela metade, deixando só a impressão de onde estiveram. Não importa. Você não está aqui para ler. Está aqui para sentir o dedo deslizar de lombada em lombada, cada uma um pouco diferente da outra. Uma é áspera como casca de árvore. A próxima é lisa e fria. Uma terceira tem a borda da capa levemente dobrada, como se alguém a tivesse aberto muitas vezes durante muitos invernos. A chuva lá fora aumenta por um instante, um tamborilar mais cheio e redondo, e depois volta ao ritmo de antes, o ritmo que já parece natural agora, o ritmo de sempre. Nas frestas da janela entra um cheiro úmido de rua, terra molhada misturada com o papel velho de dentro. A luz âmbar do balcão mal chega até aqui. Tudo é penumbra morna e quieta. Você continua com o dedo nas lombadas devagar, sem destino. No fundo da loja há uma poltrona de couro marrom. O couro está gasto nos braços, pálido onde as mãos pousaram durante anos e anos de tardes longas. Na frente dela existe um banquinho de madeira baixo, e em cima do banquinho uma xícara esquecida, já fria há muito tempo. Você não se senta ainda. Só olha. Atrás da poltrona, a parede inteira é coberta por mapas antigos emoldurados com molduras de madeira escura. Os contornos dos continentes são levemente diferentes dos de hoje, as linhas de costa um pouco incertas, pintadas à mão com tinta que o tempo tornou sépia e suave. Você olha para um desses mapas. Um oceano enorme sem nome escrito, só um vazio azul acinzentado que ninguém nunca atravessou nestas páginas. Rios que somem antes de chegar ao mar. Você segue um desses rios com o olho devagar, da nascente até onde ele se perde. A chuva bate na janela do fundo, mais próxima agora. O vidro treme quase nada. Você sente o assoalho de madeira frio através da sola dos sapatos. A loja está quieta. A loja sempre esteve quieta assim. Numa prateleira baixa, quase rente ao chão, há livros empilhados de lado porque não cabem em pé. As lombadas ficam escondidas assim, e os livros viram só blocos de papel comprimido, brancos nas bordas com aquela mancha amarelada das páginas muito velhas.
Você se abaixa devagar, os joelhos dobrando com um esforço pequeno. Pega um livro. O peso é sólido e familiar nas palmas das mãos. Você abre no meio, sem escolher páginas, sem querer nada específico. As letras são miúdas, impressas em coluna dupla, e o papel é tão fino que a página de baixo aparece por transparência como uma segunda sombra. Você não lê. Só olha para o padrão das letras pequenas e regulares e calmas como chuva fina caindo num rio largo. Passa o polegar pela borda das páginas e elas vibram de leve, um farfalhar suave que some em segundos. Fecha o livro. O som é suave, um sopro de ar preso entre as páginas fugindo de uma vez, um pequeno suspiro de papel. Você coloca o livro de volta com cuidado, devagar, no lugar exato de onde veio. A chuva lá fora continua. Sempre continua. O balcão do livreiro é de madeira escura, arranhada em muitos lugares por muitos anos de uso. Em cima dele há uma balança de 2 pratos que não pesa nada há muito tempo, só fica ali. Os pratos em equilíbrio perfeito como se esperassem por algo que não vai mais chegar esta noite. Há uma lupa com cabo de osso amarelado. Um caderno aberto com uma lista longa de títulos escritos à mão em tinta azul escura, a margem levemente borrada onde alguém encostou o pulso quando a tinta ainda estava fresca. Você passa os olhos pelos títulos, mas não os lê de verdade. São só curvas de letras, linhas que sobem e descem. A lamparina acesa na ponta do balcão crepita quase nada, chama pequena e quieta, cor de mel. A sombra dela oscila um segundo nos livros da estante atrás e para. A chuva responde lá fora com um murmúrio mais cheio, mais longo, mais espesso. Depois diminui outra vez ao ritmo de antes. A chama não se move mais. O balcão está quieto. A lupa reflete um ponto de luz que não vai a lugar nenhum. Entre 2 estantes existe uma passagem estreita que leva aos fundos da loja. Você entra devagar. As estantes ficam tão próximas que quase roçam os 2 ombros ao mesmo tempo, e você precisa virar um pouco o corpo de lado. O cheiro de papel fica mais forte aqui, mais fundo, mais fechado, como se todos os livros de todos os anos respirassem juntos num espaço só. No fim da passagem há uma janela pequena, apenas um quadrado de vidro grosso e irregular. A chuva escorre por ela em fios tortos que mudam de direção sem aviso. Lá fora existe um beco ainda mais estreito, uma parede de pedra escura do outro lado, e entre os dois nada além de água descendo e sombra parada. Você fica ali olhando para os fios de chuva no vidro. Eles descem devagar. Alguns se juntam no meio e descem juntos por um instante mais rápidos, e somem embaixo onde você não pode mais ver. A pedra lá fora está preta de tão molhada, brilhando um pouco com o reflexo de alguma luz distante. Você não sabe de onde vem essa luz. Não precisa saber. A chuva desce. Sempre desce. Você volta para a poltrona de couro gasto. Desta vez você senta. O couro cede devagar com um som baixo,
acomodando o peso do seu corpo com uma paciência que só os objetos muito velhos têm. Os braços da poltrona são frios por um segundo e depois ficam mornos sob as suas palmas. Você apoia a nuca no encosto e olha para cima. O teto é longe e escuro, as vigas de madeira quase invisíveis lá em cima na penumbra. Uma delas tem uma rachadura comprida que corre de ponta a ponta, fina como um rio num mapa antigo. Você olha para essa rachadura sem pensar em nada. A chuva bate no telhado acima das vigas, um som cheio e contínuo sem interrupção, como respirar, como sempre ter estado aqui nesta poltrona nesta noite. As estantes ao redor parecem mais altas agora que você está sentado. Os livros mais quietos ainda do que antes. A luz âmbar mais distante e mais suave. Seus ombros descem. Seus braços ficam pesados nos braços da poltrona. A rachadura no teto é sempre a mesma. A chuva não para. Os sons da loja começam a se misturar aos poucos, sem que você perceba exatamente quando isso começa. A chuva no telhado. A chuva na vitrine. O estalar mínimo da madeira que esfria com a noite. O crepitar quase imperceptível da lamparina no balcão, longe agora, tão longe. Tudo junto forma uma camada só, espessa e morna, como cobertor de som que você puxa até o queixo. Você não distingue mais uma coisa da outra com facilidade. A chuva vira madeira. A madeira vira luz. A luz vira cheiro de papel. O cheiro de papel vira chuva outra vez. Você não precisa distinguir. Seus olhos ficam pesados, pálpebras que descem por conta própria, devagar, sem esforço nenhum. Não é sonho ainda. É só o peso do lugar entrando. O peso de todos aqueles livros ao redor. O peso da chuva no telhado. O peso da noite fechada lá fora, espessa e morna. Tudo descendo. Tudo ficando mais quieto. A poltrona segura tudo. A poltrona segura você. O couro está morno agora, completamente morno. A chuva continua no telhado regular, sem pressa, sem intenção de parar. Você não precisa ouvir mais. Não precisa ver. As estantes estão ali, cheias e quietas. Os mapas na parede do fundo mostram oceanos sem nome. A lamparina no balcão queima bem baixinho, uma chama pequena que não vai a lugar nenhum. A janela do beco está coberta de água que desce. O cheiro de papel velho fica no ar. Fica sempre no ar desta sala. Seus braços são pesados nos braços da poltrona. Suas pernas são pesadas. Seus ombros estão soltos. A rachadura no teto está escura e quieta.
A chuva cuida do telhado. A noite cuida de tudo lá fora. A poltrona cuida de você aqui dentro. Pode soltar o que ainda estiver segurando. A loja não vai a lugar nenhum. Os livros ficam. A chuva fica. Pode dormir agora. A noite é longa e tranquila. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. A primeira estante guarda livros de viagem. As lombadas são de cores desbotadas, ocre verde musgo, um bordô que o tempo tornou quase marrom. Você passa o dedo por elas devagar, sem pressa de escolher nenhum. As letras gravadas no couro são douradas e algumas já se apagaram pela metade, deixando só a impressão de onde estiveram. Não importa. Você não está aqui para ler. Está aqui para sentir o dedo deslizar de lombada em lombada, cada uma um pouco diferente da outra. Uma é áspera como casca de árvore. A próxima é lisa e fria. Uma terceira tem a borda da capa levemente dobrada, como se alguém a tivesse aberto muitas vezes durante muitos invernos. A chuva lá fora aumenta por um instante, um tamborilar mais cheio e redondo, e depois volta ao ritmo de antes. O ritmo que já parece natural agora, o ritmo de sempre. Nas frestas da janela entra um cheiro úmido de rua, terra molhada misturada com o papel velho de dentro. A luz âmbar do balcão mal chega até aqui. Tudo é penumbra morna e quieta. Você continua com o dedo nas lombadas devagar, sem destino. No fundo da loja há uma poltrona de couro marrom. O couro está gasto nos braços, pálido onde as mãos pousaram durante anos e anos de tardes longas. Na frente dela existe um banquinho de madeira baixo, e em cima do banquinho uma xícara esquecida, já fria há muito tempo. Você não se senta ainda. Só olha. Atrás da poltrona, a parede inteira é coberta por mapas antigos emoldurados com molduras de madeira escura. Os contornos dos continentes são levemente diferentes dos de hoje, as linhas de costa um pouco incertas, pintadas à mão com tinta que o tempo tornou sépia e suave. Você olha para um desses mapas. Um oceano enorme sem nome escrito, só um vazio azul acinzentado que ninguém nunca atravessou nestas páginas. Rios que somem antes de chegar ao mar. Você segue um desses rios com o olho devagar, da nascente até onde ele se perde. A chuva bate na janela do fundo, mais próxima agora. O vidro treme quase nada. Você sente o assoalho de madeira frio através da sola dos sapatos. A loja está quieta. A loja sempre esteve quieta assim. Numa prateleira baixa, quase rente ao chão, há livros empilhados de lado porque não cabem em pé.
As lombadas ficam escondidas assim, e os livros viram só blocos de papel comprimido, brancos nas bordas com aquela mancha amarelada das páginas muito velhas. Você se abaixa devagar, os joelhos dobrando com um esforço pequeno. Pega um livro. O peso é sólido e familiar nas palmas das mãos. Você abre no meio, sem escolher páginas, sem querer nada específico. As letras são miúdas, impressas em coluna dupla, e o papel é tão fino que a página de baixo aparece por transparência como uma segunda sombra. Você não lê. Só olha para o padrão das letras pequenas e regulares e calmas como chuva fina caindo num rio largo. Passa o polegar pela borda das páginas e elas vibram de leve, um farfalhar suave que some em segundos. Fecha o livro. O som é suave, um sopro de ar preso entre as páginas fugindo de uma vez, um pequeno suspiro de papel. Você coloca o livro de volta com cuidado, devagar, no lugar exato de onde veio. A chuva lá fora continua. Sempre continua. O balcão do livreiro é de madeira escura, arranhada em muitos lugares por muitos anos de uso. Em cima dele há uma balança de 2 pratos que não pesa nada há muito tempo, só fica ali. Os pratos em equilíbrio perfeito como se esperassem por algo que não vai mais chegar esta noite. Há uma lupa com cabo de osso amarelado. Um caderno aberto com uma lista longa de títulos escritos à mão em tinta azul escura, a margem levemente borrada onde alguém encostou o pulso quando a tinta ainda estava fresca. Você passa os olhos pelos títulos, mas não os lê de verdade. São só curvas de letras, linhas que sobem e descem. A lamparina acesa na ponta do balcão crepita quase nada, chama pequena e quieta, cor de mel. A sombra dela oscila um segundo nos livros da estante atrás e para. A chuva responde lá fora com um murmúrio mais cheio, mais longo, mais espesso. Depois diminui outra vez ao ritmo de antes. A chama não se move mais. O balcão está quieto. A lupa reflete um ponto de luz que não vai a lugar nenhum. Entre 2 estantes existe uma passagem estreita que leva aos fundos da loja. Você entra devagar. As estantes ficam tão próximas que quase roçam os 2 ombros ao mesmo tempo, e você precisa virar um pouco o corpo de lado. O cheiro de papel fica mais forte aqui, mais fundo, mais fechado, como se todos os livros de todos os anos respirassem juntos num espaço só. No fim da passagem há uma janela pequena, apenas um quadrado de vidro grosso e irregular. A chuva escorre por ela em fios tortos que mudam de direção sem aviso. Lá fora existe um beco ainda mais estreito, uma parede de pedra escura do outro lado, e entre os dois nada além de água descendo e sombra parada. Você fica ali olhando para os fios de chuva no vidro.
Eles descem devagar. Alguns se juntam no meio e descem juntos por um instante mais rápidos, e somem embaixo onde você não pode mais ver. A pedra lá fora está preta de tão molhada, brilhando um pouco com o reflexo de alguma luz distante. Você não sabe de onde vem essa luz. Não precisa saber. A chuva desce. Sempre desce. Você volta para a poltrona de couro gasto. Desta vez você senta. O couro cede devagar com um som baixo, acomodando o peso do seu corpo com uma paciência que só os objetos muito velhos têm. Os braços da poltrona são frios por um segundo e depois ficam mornos sob as suas palmas. Você apoia a nuca no encosto e olha para cima. O teto é longe e escuro, as vigas de madeira quase invisíveis lá em cima na penumbra. Uma delas tem uma rachadura comprida que corre de ponta a ponta, fina como um rio num mapa antigo. Você olha para essa rachadura sem pensar em nada. A chuva bate no telhado acima das vigas, um som cheio e contínuo sem interrupção, como respirar, como sempre ter estado aqui nesta poltrona nesta noite. As estantes ao redor parecem mais altas agora que você está sentado. Os livros, mais quietos ainda do que antes. A luz âmbar, mais distante, mais suave. Seus ombros descem. Seus braços ficam pesados nos braços da poltrona. A rachadura no teto é sempre a mesma. A chuva não para. Os sons da loja começam a se misturar aos poucos, sem que você perceba exatamente quando isso começa. A chuva no telhado. A chuva na vitrine. O estalar mínimo da madeira que esfria com a noite. O crepitar quase imperceptível da lamparina no balcão, longe agora, tão longe. Tudo junto forma uma camada só, espessa e morna, como cobertor de som que você puxa até o queixo. Você não distingue mais uma coisa da outra com facilidade. A chuva vira madeira. A madeira vira luz. A luz vira cheiro de papel. O cheiro de papel vira chuva outra vez. Você não precisa distinguir. Seus olhos ficam pesados, pálpebras que descem por conta própria, devagar, sem esforço nenhum. Não é sonho ainda. É só o peso do lugar entrando. O peso de todos aqueles livros ao redor. O peso da chuva no telhado. O peso da noite fechada lá fora, espessa e morna. Tudo descendo. Tudo ficando mais quieto. A poltrona segura tudo.
A poltrona segura você. O couro está morno agora, completamente morno. A chuva continua no telhado regular, sem pressa, sem intenção de parar. Você não precisa ouvir mais. Não precisa ver. As estantes estão ali, cheias e quietas. Os mapas na parede do fundo mostram oceanos sem nome. A lamparina no balcão queima bem baixinho, uma chama pequena que não vai a lugar nenhum. A janela do beco está coberta de água que desce. O cheiro de papel velho fica no ar. Fica sempre no ar desta sala. Seus braços são pesados nos braços da poltrona. Suas pernas são pesadas. Seus ombros estão soltos. A rachadura no teto está escura e quieta. A chuva cuida do telhado. A noite cuida de tudo lá fora. A poltrona cuida de você aqui dentro. Pode soltar o que ainda estiver segurando. A loja não vai a lugar nenhum. Os livros ficam. A chuva fica. Pode dormir agora. A noite é longa e tranquila. Pode dormir.